Acho que foi uma vitória incontestável do Fluminense. Nós fizemos um excelente primeiro tempo. Podíamos ter saído com um placar mais elástico. E no segundo tempo, como era de se esperar, o Atlético aqui, quero até, inclusive, dar parabéns à torcida do Atlético Paranaense, porque realmente jogou junto com o time, empurrou. E no final, acabou dando força à equipe para buscar o empate.